Fala, meus amigos, tudo bem? Vou colocar mais um vídeo para vocês aí no canal, né, passando uma informação aí desse veículo que está aqui. Já coloquei 2 vídeos para ajudar o pessoal aí, vou colocar mais um e passar algumas informações para vocês aí. Vamos lá. Ó, o veículo é esse aqui, tá? Cherry Face. Essa informação aqui serve para todos os veículos da Cherry, né? Veículo, claro, veículo que tem o sistema aqui a tambor, né? Com lona. Trabalha com o sistema a lona na parte traseira. Esse veículo aqui é um Cherry Face. Essa informação aqui serve também para todos os veículos da Cherry aí, né? Como eu disse. E também sistema que trabalha também com lona, né? Esse aqui, desse lado aqui já está montado, tá? Foi trocada a lona desse carro aqui. Trocado item por item que eu vou explicar para vocês. Vamos lá. Eu digo assim, todos os veículos da Cherry, porque o sistema tem padrão. Esse padrão aqui é padrão para todos os veículos, né? De montadora. O veículo tem um sistema a lona na frente, né? Sapata e pastilha na frente. Bom, aqui eu gostaria de passar para vocês o seguinte: esse carro aqui chegou praticamente, literalmente sem freio, né? Tá muito baixo o pedal do freio. Foi substituído aqui a lona, né? Que é a sapata de freio aqui. O jogo, né? O jogo vem 4, 2 de cada lado, tá? Aqui foi trocado também o cilindro da roda, tá? Esse carro trabalha com cilindro, se é sapata é cilindro, né? E o que trocou mais aqui? O tambor de freio, tá? Tambor de freio também é novo, tá? Tambor de freio aqui é novo. Esse modelo aqui são 2 modelos, tá? O Face trabalha, tá? Foi trocado também. Aqui vocês podem ver que eu tirei o rolamento para facilitar a troca aí, ó. Facilitar a troca da sapata de freio. Ó. Aqui é só apertar o cubo depois aqui, já tá pronto, né? Bom, aqui é o seguinte, eu gostaria de passar para vocês também aqui algumas informações do sistema de ABS desse carro. Você pode ver que o rolamento, ele tem essa roda fônica aí, ó, que vocês estão vendo aí, ó. Aqui trabalha com sensor, ó. Cada roda trabalha com sensor. Então aqui, o que eu fiz? Eu já fiz a limpeza aqui, né? Passei um pouco de graxa aqui no próprio cabo aqui que faz barulho. Às vezes tem barulho. Já passei um pouco de graxa aqui, no acionamento dele aqui. Na parte da sapata aqui nos 3 pontos, tá? Primeiro aqui, ó. Segundo e terceiro na parte de baixo. Que a sapata vai encaixada assim, ela encosta no próprio espelho na parte traseira, tá? Então eu passei aqui são 6 pontos, tá? Um em cima, no meio e embaixo. Um em cima, no meio e embaixo. Os 2 lados, tá? Tô explicando desse lado aqui porque tá o meu corrido de serviço para mim aqui, então eu tenho que entregar o veículo. E tá finalizando, entregando para o cliente. Então fica essa dica para vocês aí, ó. Aqui foi trocado o sistema do freio traseiro, tá? Completo. Por que eu falo assim? Porque muitas das vezes que eu tenho pego aqui, o cliente troca só o cilindro da roda e troca a sapata de freio. Aí coloca o tambor de freio, né? Mais conhecido como panela aí que o pessoal fala, os mecânicos antigos aí. Coloca o mesmo. Quando se desgasta isso aqui, se desgasta por completo, tá? Tanto o cilindro que apresenta um vazamento, né? Que o sistema é hidráulico. E acaba caindo na própria lona, né? Danificando ou descolando e abaixando o pedal do freio. Enfim, por que eu entrei no assunto aqui de ABS? Porque esse sistema aqui, ele tem aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Tem um sensor aqui dentro, aqui, ó. Nas 4 rodas tem sensor, tá? Na frente é homocinética, aqui atrás é o rolamento, ó. Tem essa informação. Então, se você tiver com problema que o ABS está aceso no carro, não quer dizer que se você está com um problema no ABS que o teu freio vai faltar. Fica com freio convencional, como se não tivesse ABS. Entendeu? Aí as pessoas perguntam, mas por que você está falando isso? Porque tem que acontece. Existe uma grande... não o mecânico, né? Mas a pessoa que tem um veículo aí. E às vezes você faz um serviço, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Eu estou fazendo esse serviço aqui porque o carro deu problema na lona aqui, né? Na sapata de freio. Devido ao cilindro estar gasto, né? A lona também e o tambor também. Tá? Isso aqui é problema mecânico, tá?
Quando você tem um problema mecânico no carro, você trocou essas peças aqui e resolve. Agora, quando você tem uma luz de ABS acesa no carro, aí é outra coisa, né? Aí pode ser o sensor que está com o circuito aberto nas rodas, tá? Esse sensor aqui, ó. Cada roda tem um sensor. E pode ser também que você esteja com problema também no bloco do ABS, que é esse sistema aqui, ó. Esse bloco do ABS que é esse aqui, ó. É uma peça de difícil acesso, mas ela tá aqui, ó, tá? Pode ser que você esteja com problema no bloco hidráulico do comando, tá? Porque trabalha também com sistema de fluido DOT 4, tá? DOT 4. E trabalha também eletronicamente, né? O sistema trabalha com o sistema hidráulico e eletrônica também. Você pode ver a ficha aqui, ó. Tem uma ficha aí dentro, aqui, ó. Aqui do lado, aqui, ó. Não desmontei aqui porque tem que tirar a bateria, tirar tudo aqui. Então eu tô para entregar o carro. Eu tenho que entregar o veículo para o cliente. E tem prazo para entregar. Então eu não vim desmontar essa parte. Mas eu tenho outros vídeos que eu explico a respeito disso também aqui. Então, por que eu disse? Problema de parte mecânica. Porque as pessoas perguntam para mim: meu carro está com a luz do ABS está acesa. Eu troquei pastilha de freio, né? Esse carro vai ser trocado a pastilha de freio também. Eu troquei as pastilhas de freio e eu troquei o cilindro da roda traseira e o carro continua acesa a luz. Claro que vai continuar acesa, porque o problema que você trocou não foi eletrônico, foi mecânico. Entendeu? Todo esse sistema que foi trocado aqui é problema de desgaste da peça, a parte mecânica. A parte eletrônica, se você tiver com problema e se o curto aberto no sensor aqui e a luz de ABS estiver acesa, se eu não trocar o sensor aqui, vai ficar com problema ainda. Não quer dizer que eu fiz o freio traseiro, que a luz do ABS está acesa, que nem muitas pessoas mandam mensagem aí. Pô, eu fiz o freio traseiro completo do carro, como eu estou explicando aqui, ó. Troquei pastilha, troquei disco, troquei a sapato, troquei cilindro, troquei tambor, troquei tudo no carro e a luz da ABS está acesa. Claro que vai estar acesa. Se o problema é eletrônico, se o sensor tiver problema com o circuito aberto, se você não trocar o sensor aqui, ele vai continuar com o problema mecânico, o problema elétrico, porque o mecânico você já resolveu, entendeu? Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, que eu estou me explicando, entendeu? Então fica a dica aí, o pessoal que faz a reparação, o dono do carro também aí, né? Muitas das vezes, para você fazer um serviço, se tiver com problema de ABS, você tem que passar o scanner, tá? Aí você já vê qual que é o circuito que está aberto, qual o sensor que está aberto. Tem como você fazer um teste, como eu já tenho aí nos vídeos aí. Não precisa tirar nem o carro do elevador. Não precisa tirar o carro do elevador para fazer teste de sensor do ABS, que o próprio aparelho já te dá suporte para isso, entendeu? Claro, né? Depende do aparelho que você tiver também. Se você tiver um aparelho desatualizado, tiver um aparelho não compatível com o fabricante, não vai fazer leitura em lugar nenhum, né? Então tem que fazer certinho um diagnóstico aí, né? Para ter a parte exata do problema e resolver. Nesse caso aqui está resolvido, porque é problema mecânico. E o carro também não tem problema de ABS. Então aqui está resolvido. Foi trocado essas peças aqui, ó. Aqui, como vocês podem ver, que eu expliquei, né, no decorrer do vídeo aí, ó. Foi trocada a sapata de freio. Dá uma olhada como é que tá fino isso aqui, ó. Não tinha. Trocou porque não tinha. As pessoas, vou tirar a dúvida de um rapaz aí também que mandou uma mensagem para mim. Pô, na minha cidade aí não tem a sapata de freio. Eu falei, você vai ter que dar um jeito e comprar. Ele falou, eu queria rebitar uma lona aqui, fazer, enfim. Eu falei para ele, o que você vai gastar para fazer isso aqui é o preço que você pede uma no Mercado Livre aí, ou numa concessionária, né? Ou no mercado asiático, né? Tem marcas boas aí que vende aí. Eu tô falando desse sapata de freio, tá? Porque às vezes a gente fala, eu não compro isso, eu não compro aquilo, mas por que você não compra? Então tem que deixar bem claro aí, porque às vezes tem coisas que tem que comprar na concessionária. Tem coisas que dá para você comprar no mercado asiático, dá. Nesse caso aqui, o cliente comprou as peças, ele comprou do Mercado Livre. As peças que ele comprou, ele consultou, falou, é boa, não é boa? Eu falei, não, pode comprar que é boa. Então foi comprado aí o jogo de sapata, como vocês podem ver aí, ó, os 2 cilindros de roda traseira e os tambor, ó. Tambor. Olha o desgaste que tem aqui, ó. Olha o desgaste que tem aqui, ó. Tem uma cavidade aqui, ó. Tem uma cavidade. Tem que tomar muito cuidado com esses tambor de freio aqui, que tem 2 modelos, tá? E outra coisa também, o pessoal que faz a reparação, a dica aqui, ó. Quando pegar esse serviço para fazer, se não for trocar o tambor de freio,
é melhor que não faça nada. Por quê? Porque que acontece? Que tem um desgaste aqui, ó, na parte da pista aqui, onde vai a lona, né? Você pisa no freio aqui, ó. Você pisa no freio, abre a lona, né? Aí ele volta ao normal aqui, você pisou, ele abre aqui, ó, para encostar na parede. Então, isso aqui quando desgasta, desgasta por completo. Não adianta falar, não, eu vou trocar só o cilindro de roda porque está vazando só o cilindro. A lona não precisa. Outra coisa também, se você troca um jogo de lona dessa aqui, de sapata, e deixa o cilindro, você corre um grande risco de você fazer de novo. Porque se vazar o fluido, né, e derivado de petróleo, cair na própria manta aqui, ó, aí você vai ter que trocar novamente. Então aqui nesse caso aqui, ou troca tudo, ou faz certo, ou não pega para fazer. Entendeu? Porque eu já peguei carros aqui, né, que aqui você pode ver, ó, ele tem uma rebarba aqui, ó, o desgaste. Se eu colocar lá na lona que tá nova lá e manter isso aqui, o que vai acontecer? Quando eu for regular lá, eu vou correr o grande risco de trocar todinho o jogo de mola, né, de trava, que são essas peças aqui, ó. Essas peças aqui, ó, as travas que prendem a sapata. Então, quando você for tirar isso aqui, quando está no desgaste que estava lá, você tem que bater até sair, né? Porque muitas das vezes até danifica a trava aqui, ó. Porque a própria rebarba do desgaste do tambor, ele pega na ponta da lona aqui e não sai, tá? Essa informação que eu estou passando aqui, o mecânico que faz parte técnica aí, o pessoal aí, a galera aí, sabe muito bem do que eu estou falando aqui. Quem não pegou isso aqui com dificuldade para tirar, vai pegar, né? Então isso aqui teve uma grande dificuldade para tirar por causa do desgaste da sapata, né? Da sapata aqui junto com o tambor. Então foi uma luta para tirar isso aqui, entendeu? Então fica essa dica aí. Ou pega o serviço para fazer da forma que foi feito aqui, ou não pega, entendeu? Eu sou bem claro com o cliente aqui, bem transparente, porque ou faz certo ou deixa para fazer quando tiver dinheiro. Porque não adianta fazer pela metade que não vai ficar bom, tá? Aqui vai ser trocada as pastilhas também, tá? Não quis se expor também aqui a marca das peças, tá? Porque não me convém. Todas as marcas que o cliente comprou é boa, tá? Vou expor aqui o fluido que eu uso aqui, ó, DOT 4 Varga, tá? TRW. Vai ser colocado esse fluido aí. Então é isso aí, pessoal. Inclusive, o fluido que estava no carro era DOT 3, não é compatível pelo fabricante, pelo manual do fabricante aí, de trabalho. Então foi colocado errado também. É outra coisa também que tem que deixar em observação esse serviço. Quando você trabalha com fluido de freio errado, né, com a temperatura, né, o que vem é a temperatura. Pode se danificar também futuramente o cilindro, né, pinça, flexível, o sistema do bloco hidráulico do ABS. Então você pode ver que é um componente, né? É um componente, é um conjunto de coisas. Então, se não fizer certo, se bater o carro, aí o estrago vai ser maior, né? Então, você pode ver que o sistema trabalha com flexível, tá? É flexível, tem flexível nas 4 rodas, tá? Então, o sistema hidráulico aí é bom sempre colocar aí compatível pelo fabricante, pelo manual de trabalho. Ok, pessoal? Então é isso aí. Eu vou encerrar o vídeo aqui. Desde já agradeço a todo mundo que está inscrito no canal aí, o pessoal que está no Instagram, né, que é Auto Efraim, Facebook. E Deus abençoe vocês aí. Até o próximo vídeo aí. Abraço.